uma das mulheres que mais batalha para trazer um semáforo aqui para a Zona Leste, na rua Mané Garrincha, com o Raimundo Cantora, dona Conceição. Dona Conceição, cerca de um ano atrás, aconteceu um grave acidente envolvendo seu filho, conhecido como Francisco Melixo. Dona Conceição, descreve o que está acontecendo, o que, que gerou nesse período de um ano. Nesse período de um ano não aconteceu nada. E aconteceu vários acidentes depois que aconteceu a morte do meu filho, não foi só dele. O rapaz que chocou com ele morreu na hora, foi os dois que morreram. E até agora eu estou reivindicando pelo semáforo, faixa de pedestre, na Mané Garrincha com Raimundo Cantuária. Porque aqui tem o Colégio São Miguel, tem várias crianças que estudam aqui. Inclusive tem uma creche na Amazonas também. Então, a gente está reivindicando um semáforo, faixa de pedestre, para que não venha acontecer com outros, como aconteceu com meu filho. Inclusive, eu tenho vários netos que estudam nesse colégio. E quando abre a porta do colégio, sabe como é a criança, né? Ele sai desesperado. Já aconteceu vários acidentes depois que meu filho morreu, né? Então, eu quero que esse... Depois que seu filho morreu, Francisco, o Melixo, aconteceu até acidente com morte fatal? Aconteceu. O Dia das Mães teve morte fatal aqui. Teve outro acidente que teve duas mortes. E depois disso, vem acontecendo vários acidentes com criança daí que estuda no Colégio São Miguel. Então, eu gostaria que os políticos, né, que o prefeito... que ele saísse do seu gabinete e viesse até aqui, ver, passar meia hora para ele ver aqui como é a situação aqui. Então eu peço que eles coloquem um semáforo, faixa de pedestre, para que não as crianças que estudam nesse colégio não venham sofrer um acidente. É que eu peço muito. Enquanto vida tiver, eu vou lutar por esse semáforo. Para não acontecer o que aconteceu com outras famílias, porque a dor que a senhora sente, a senhora gostaria que outra família, outra mãe, sentisse essa dor que a senhora sente até hoje. Não gostaria, né? Eu peço para que todas as mães venham somar também aqui, porque até o dia 20, se não vierem botar um semáforo aqui, nós vamos fechar a rua e vamos botar para quebrar. O negócio vai ser tenso. Então, há vários tempos que eu venho pedindo, já tem um ano que eu venho pedindo, já levei ofício, aí na Câmara, na Assembleia, e até agora nada foi feito. Então, essa dor que eu estou sentindo, eu não queria que as outras mães passassem pelo que eu estou passando. Dia 31, em vez de eu estar comemorando, eu estava sofrendo a perda do meu filho. É um pedaço de mim que se foi, um rapaz alegre, um rapaz trabalhador, batalhador, que não tinha inimigo no bairro. Todo mundo gostava dele. E veio acontecer esse acidente, falta de sinalização. Dona Conceição, final de semana, dia 31, o bairro todo do Jardim Santana se mobilizou, fez uma linda homenagem a ele, veio todo mundo caminhando para cá, fechou a rua, para prestar homenagem também, para reivindicar o que mais que a senhora pede. Além da senhora, outras mães, as pessoas que já sofreram acidente, conta para nós, de fato, como que foi essa homenagem. Ah, essa homenagem lá para ele foi linda. Nós fizemos uma caminhada lá da onde nós mora, lá do final do Santana. Tivemos no campo de futebol, chegamos lá, os rapazes que jogavam a bola com ele prestaram uma homenagem, fizemos oração e viemos caminhando até aqui, onde ele sofreu o acidente dia 31 de dezembro. Chegamos aqui, fechamos a rua, o pessoal que jogava com ele vieram, casados e solteiros, vieram prestar homenagem para ele. Eu coloquei uma cruz aqui para todo mundo ver onde foi o acidente que ele sofreu. Então, eu peço às autoridades, eu peço que vocês saiam do gabinete de vocês e venham passar meia hora aqui para vocês verem, nessa esquina, como que é a situação. Você...
Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.